Aí, testando um, dois, foi. Perfeito. Ah. Aí. Deixa eu só consertar agora. Perfeito. Não sei por que não estou conseguindo passar aqui agora. Aí. Bem, aí mudou. Então, eu tenho basicamente uma diferença entre a minha, entre no começo do dia e no meio do dia. Então, quando a geração fotovoltaica ela entra, né, ela começa a gerar energia e injetar na rede, eu tenho um patamar de carga no começo do dia, mas ao longo do dia a geração ela está injetando na rede, eu passo a solicitar menos potência da rede e depois ao final do dia, quando começa a escurecer, eu começo a não ter mais a geração fotovoltaica e começo a ter a adição de uma carga, por exemplo, das redes residenciais. Então, tem uma grande rampa que tem que ser suprida, né? Então, essa diferença entre curva de geração e curva de carga me oportuniza uma diferença, uma variação de tensão, né, ao longo do dia. Com essa variação de tensão ao longo da rede, ao longo do dia, eu tenho que os meus dispositivos de regulação de tensão eles são mais solicitados, né? E com isso, eu acabo diminuindo a vida útil deles. Posso acabar diminuindo a vida útil deles. Além disso, eu não tenho penalidade no sistema atual do Brasil para intermitência da geração. Então, a rede ela não depende que eu injete ou não injete, né? Eu não tenho nenhuma responsabilidade frente à rede enfim, gerar energia, injetar ela na rede. E também, a distribuidora não tem previsibilidade da expansão da geração distribuída. Por quê? Ela depende basicamente da vontade do consumidor em instalar ou não a solar fotovoltaica, por exemplo, né? E indo para os objetivos do trabalho, então, num primeiro momento, vai ser basicamente modelar uma rede com cargas e analisar qual é o impacto de aumento do nível de penetração da geração distribuída nessa rede, com certos indicadores, que eu vou mostrar logo em seguida, e depois, com o nível máximo de penetração de geração distribuída, analisar se o controle voltivar e voltivate pode ser utilizado, por exemplo, para regulação de tensão, e analisar também o que os outros indicadores, o que acontece com eles. Indo para a fundamentação teórica, então aqui eu trago mais o cerne da geração distribuída, por que ela foi criada, digamos assim, qual que é a ideia principal dela. À esquerda vocês veem o desenho, a representação do sistema elétrico como ele era até alguns anos atrás, então a gente tem uma grande central geradora e toda a rede que escoa a energia gerada, e hoje a gente já não tem isso, né? Então a geração distribuída ela foi criada para, ao invés de ter uma grande central geradora e ser necessário escoar essa energia gerada pela linha de transmissão, pela linha de distribuição, eu poderia pulverizar essa grande central geradora em várias centrais pequenas geradoras ao longo da linha. Então, eu poderia desonerar o meu custo de infraestrutura, né, em função de não precisar transportar essa energia ao longo da rede, né? E outro ponto também está na diversificação da matriz elétrica. Então, eu não fico só dependente da hídrica, como é predominante hoje no Brasil, eu poderia depender, por exemplo, de outras fontes. E aqui eu trago a representação do fluxo de potência, né, para um sistema de distribuição de energia elétrica passivo, né, o equivalente monofásico desse fluxo de potência, desse sistema, em que eu tenho basicamente dois nós, né, e aqui eu vou mostrar qual que é o grande problema da geração distribuída hoje, né, assinalado pelas distribuidoras, que é o efeito da elevação de tensão. Então, eu tenho um nó inicial, um nó final e a linha, né, ligando esses dois nós e uma carga mais ao final do nó. Então, se a gente for fazer uma análise de tensão, a gente tem que a tensão inicial, no nó 1, ela é igual à tensão final, mais a perda de tensão que eu tenho ocasionada pela linha, né? Fazendo uma análise de tensão, uma análise também na potência entregue na carga, eu tenho que é basicamente uma relação da tensão inicial com a corrente que flui pela linha. Fazendo ali um algebrismo, né, nessas equações, a gente tem que a variação de tensão, então V1 menos V2, a variação de tensão entre esses dois nós, ela se dá basicamente por uma relação da potência ativa com a resistência da linha, a potência ativa da carga com a resistência da linha e a potência reativa da carga com a sua reatância, né? Dividido pelo módulo da tensão inicial. Generalizando isso para N números de nós, a gente tem a equação 2.7. E é aqui que entra a geração distribuída, em que quando eu adiciono um ponto de geração nesses nós, a gente tem um termo a mais, que é a potência ativa gerada e a potência reativa gerada, né? Então, o que é importante destacar aqui é que a combinação desses dois fatores vai me gerar a inversão do fluxo de potência ou não, e vai aumentar a tensão naquele nó.
Então, desprezando ali, por exemplo, a potência reativa, só frisando na potência ativa, no momento que eu tiver mais potência ativa injetada do que a minha potência na carga, naquele nó, aquele meu delta V vai resultar num número negativo. Ou seja, V1 menos V2 é um número negativo. Isso quer dizer que V2 é maior que V1. Então, eu aumentei a tensão no meu nó 2, que era para ser o meu nó final, e inverti o fluxo de potência. Né? Mas tem que ser considerada a potência reativa e a potência ativa como um todo. Aqui eu trago os limites de tensão que o próprio PRODIST estipula. Então, a gente vai estar trabalhando basicamente em uma rede de baixa tensão a 380 volts. Nós vamos ficar ali com a parte da direita, né, tensão abaixo de 2,3 kV, em que eu vou pegar dois limites que eu vou usar nos indicadores, que é o 0,92 PU e 1,05 PU, que estipulam a faixa adequada de tensão. E para regulação de tensão ao longo da linha, a gente tem diversas estratégias, mas as estratégias que a gente utilizou no trabalho foi basicamente adequação dos TAPs e compensação reativa. E para o controle dos inversores, né? A gente tem o controle voltivat e o voltivar. Então, o voltivat, basicamente, ele trabalha com a potência ativa, restringindo a potência ativa de maneira linear ou não, né? Então, o que vai acontecer é, o inversor ele vai estar medindo a tensão no nó de conexão, por exemplo, em algum ponto, geralmente no nó de conexão, e quando a tensão do nó bater no valor V1, como está sendo mostrado ali no gráfico, ele vai começar a restringir a potência que eu estou injetando na linha linearmente até chegar no valor V2 e restringir totalmente a potência ativa injetada na rede. E o controle voltivar, por outro lado, ele opera com a potência reativa. Então, ele vai ter três faixas de operação, ele vai ter a faixa capacitiva, a faixa indutiva e a banda morta. Na faixa capacitiva, eu vou estar injetando potência reativa na rede para tentar aumentar a tensão daquele nó. Na faixa indutiva, ao contrário, eu vou estar absorvendo potência reativa da rede justamente para diminuir a tensão daquele nó, e na banda morta eu vou estar operando simplesmente como um inversor normal, sem absorver nem injetar potência reativa na rede. Indo para a metodologia, então, todo o fluxo de potência do trabalho foi feito no OpenDSS, junto do Python, né, integrado ao Python. Então, obtenção de dados, trabalho com os dados e plotagem dos dados foi tudo feito no Python, mas todo o fluxo de potência foi rodado em cima do OpenDSS. E aqui é o fluxograma, então, basicamente, no primeiro momento, eu faço a definição dos indicadores que vão ser usados ao longo do trabalho, depois a modelagem da rede, a obtenção dos dados da rede, então, obter os dados da rede de média, das redes de baixa, e conectar elas e conectar com as cargas. Com a rede estabelecida, o caso base, no caso, a gente começa a aumentar o nível de penetração da geração distribuída, e por último, com o nível máximo de geração distribuída, eu aciono os controles voltivat, voltivar e identifico o que acontece na rede com isso. Então, o primeiro dos indicadores utilizado é o índice de violação de tensão média, em que basicamente eu faço a comparação dos limites daquela faixa adequada, 0,92 e 1,05 PU, eu fico fazendo a comparação da tensão do nó com esses valores. Toda vez que ele ultrapassa esses valores, eu pego essa diferença e somo para todos os nós, né? Faço o somatório. Depois eu divido esse somatório pelo número de períodos e pelo número de nós. No nosso caso, a gente não dividiu pelo número de nós, né? E obtenho um número, que vai ser justamente o índice de violação de tensão. A compensação de violação por tensão, então aqui esse indicador ele segue basicamente o que o PRODIST estipula para compensação de violação de tensão. A única diferença é que eu não multiplico pela TUSD ao final, então eu não vou ter um valor em reais, né, para o usuário ser ressarcido. Eu vou ter um valor em quilowatt-hora, que vai ser um indicador ali de ultrapassagem de tensão ou não, né? Outra diferença é que eu não dividi por 1.008 medições, dividi por 24, no cálculo do DRP e do RC, para trazer para a realidade de 24 medições que a gente vai ter ao longo do dia. As perdas totais, então, basicamente, eu consigo isso através do próprio OpenDSS, que me disponibiliza. Ele considera, basicamente, as perdas de linha e as perdas do transformador. A potência total solicitada à rede, tanto ativa quanto reativa, sempre sob o ponto de vista do nó 1. Então, quando o nó 1 está injetando ou absorvendo de potência a rede. E a potência total entregue pela geração distribuída. Mesma coisa, mas ao invés da potência sob o ponto de vista do nó 1, vai ser a potência entregue pelo ponto de vista da geração distribuída como um todo. Indo para os resultados, então, para a modelagem da rede de baixa tensão, eu utilizei a rede de baixa tensão disponibilizada pelo próprio Sigre, a configuração europeia dela, mas fazendo uma leve alteração, trazendo de 400 volts a tensão de linha para 380, para trazer para o cenário brasileiro. Aqui eu trago tanto as três redes, né, são três redes, a residencial, a industrial e a comercial, e as suas curvas de carga, em que são seis cargas residenciais, uma carga industrial e oito cargas comerciais. Para a rede de média tensão,
eu utilizei justamente a rede elaborada pelo professor Rafka em trabalhos anteriores, em que vocês podem ver a disposição das redes de baixa, C de comercial, I de industrial e R de residencial. Tentei dispor elas de maneira equivalente, de maneira equilibrada ao longo da linha de média tensão. Essa linha de média tensão ela opera a 13,8 kV, 60 Hz. Foi necessário fazer um ajuste em alguns taps, então, em quase todos, né? A gente fez uma conexão das redes de baixa com a rede de média com um transformador de 500 kVA, tá? E no primário desses transformadores, com exceção dos nós 3, 7 e 13, a gente passou o tap dele de 13,8 para 13,2 kV. Tá? No nó 9 foi conectado um banco de capacitores fixo de 600 kVA. No nó 8 e no nó 21, um banco de capacitores cada um automático de 600 kVA também, com os horários de ativação e desativação como mostrados no slide. E aqui são os resultados. Então, basicamente, pegando essa rede de média, pegando a rede de baixa, pegando as cargas, conectando elas e rodando no BNSS. A gente pode ver que, ao longo do dia, a gente tem uma curva na figura 14, uma curva da potência ativa sendo solicitada lá no nó de referência, que basicamente obedece a curva comercial durante o dia e, no final, a curva residencial, que é onde ela é mais predominante. E a gente tem esse afundamento de tensão, como é visto na figura 13, andando paralelamente à solicitação de potência da rede. Então, indo agora para a segunda etapa, né, para a terceira etapa, na verdade, uma segunda etapa de simulações. Então, o que eu fiz basicamente foi, agora eu vou começar a inserir a geração distribuída, sempre levando em conta a potência de cada carga conectada no nó. Então, 25%, 50%, 75% e 100% de geração distribuída para cada potência da carga do seu próprio nó. Né? Aqui eu trago no gráfico de cima os valores de 25% de geração distribuída e de 100% de geração distribuída. Então a gente pode ver que com 25% que o que mais acontece é subtensão, a carga é mais representativa, e com 100% me ocorre muito mais a sobretensão, a geração é muito mais representativa. Aqui eu trago o extrato daqueles indicadores que eu havia mostrado anteriormente. Então, à medida que a GD aumenta, vocês podem ver que a compensação de energia ela também aumenta, e ela aumenta muito, de 75% para 100%, porque o nível entre precário e crítico dos limites de sobretensão ele é muito menor do que na subtensão. Então, é muito mais fácil extrapolar para a sobretensão, e o multiplicador da sobretensão no nível crítico é um K igual a 7. Então, o meu valor explode quando eu vou para o nível crítico de sobretensão. Para os níveis de 25%, 50% e 100 GD, como vocês podem ver, eu tive basicamente subtensão. Para os 75% e 100% eu tive sobretensão, como eu já havia assinalado. À medida que eu aumento a GD, eu exijo menos potência da rede. Então, isso me oportuniza menores perdas. Né? Eu estou fazendo circular menos potência na rede. Então, estou utilizando menos potência e estou, assim, gerando uma menor perda para a rede como um todo. Indo para a última simulação, então, com a atuação dos controles, cheguei com 100% de geração distribuída. Eu utilizei essas duas curvas, então, o meu corte de potência ativa começa em 1.02 PU, como vocês podem ver nos valores iniciais, e nos valores mais ao meio da imagem, vocês podem ver a faixa de valores para o capacitivo e para o indutivo, e vou testar também o controle combinado, né, que é basicamente voltvar e voltvar juntos, utilizando essas duas curvas. Aqui eu trago o box plot do perfil de tensões, né, ao longo do dia, em que vocês podem ver que é o controle voltivar e o combinado. Vocês podem ver que somente o voltivat não sanou a ultrapassagem de tensão. Isso, inclusive, já era esperado, pelo que a gente viu na literatura. Aqui eu trago o perfil diário de potência ativa no nó de referência. Então, quanto que eu solicitei de potência ativa no alimentador, né, no nó de referência. Vocês podem ver que o azul é o voltivat. À medida que a tensão dos nós começa a aumentar na minha rede, o meu voltivat começa a ser ativado, eu começo a restringir a minha potência injetada da geração distribuída e eu começo a solicitar mais potência ativa da rede, do nó de referência. Então, foi justamente isso que eu acabei de falar. E na potência reativa, à medida que a tensão dos meus nós na minha rede começa a aumentar, os meus inversores começam a atuar no modo indutivo, eu começo a absorver potência reativa ao longo do dia. O meu nó de referência tem que injetar potência reativa para fazer o balanço de potência, que é o efeito que vocês justamente estão vendo ali nas duas curvas maiores. Isso ocorre ao longo do dia. À noite é o contrário. A minha carga entra, a minha geração distribuída sai, eu começo a diminuir a tensão dos meus nós. O meu inversor começa a operar no capacitivo. Eu começo a injetar potência reativa na rede. E o meu nó de referência começa a absorver potência reativa.
para fazer o balanço de potência da rede. Aqui eu trago agora sobre o ponto de vista da geração distribuída. Vocês podem ver o corte de potência ali, a linha azul é justamente o voltwatt. Eu estou cortando a potência ativa da geração distribuída em comparação com os outros dois controles. E aqui é justamente o que eu salientei. Então, ao longo do dia, eu estou absorvendo potência reativa nos inversores. E à noite, eu estou injetando, justamente para tentar aumentar a tensão dos nós. Indo para as conclusões, então, à medida que a GD aumenta, a gente percebe uma menor utilização da potência ativa da rede, isso me oportuniza menores perdas, porque eu estou fazendo circular menos potência na rede, porque eu estou fazendo basicamente um alto consumo do que eu estou gerando. O controle voltwatt ele não foi totalmente efetivo, mas isso também está muito relacionado à parametrização que eu dei para ele. Eu comecei a cortar a potência lá em 1.02 PU, eu poderia ter começado em 0.92. Só que eu vou estar onerando demais o meu consumidor. Eu vou estar cortando mais potência ativa gerada. Né? O controle voltivário combinado, eles conseguiram, isso já estava muito bem mostrado na literatura, né? Eles foram mais eficientes na questão de ultrapassagem de tensão e eles não cortaram potência ativa. Então, isso é muito interessante desses controles. E aqui, eles apresentaram basicamente os mesmos valores quando vocês viram no trabalho, porque eu parametrizei eles assim. Né? Então, o voltivar ele começa a ser ativado lá em 0.92 PU, sendo que o voltivat começa em 1.02 PU. Então, o voltivar ele sobrescreve o voltivat na maior parte dos casos. Né? Então, basicamente, o combinado tem um comportamento do voltivar. E para próximos estudos, então, sugere-se a utilização de uma rede real. A gente tentou, inclusive, no início, utilizar uma rede real, mas seria necessário um tratamento de dados bem específico para essa rede. Então, a gente decidiu utilizar a rede de média, que já era bem conhecida, e a rede de baixa do Cigre. E também uma pesquisa, né, para a criação de uma lógica de remuneração. Então, a grande pergunta que eu me fiz ao longo desse trabalho foi: a geração distribuída, ela está no nosso sistema elétrico simplesmente para injetar potência ativa na rede? Ela poderia ser utilizada como uma outra ferramenta, talvez um serviço ancilar ou algo semelhante? Mas como que eu mobilizo o consumidor para pensar dessa maneira? Né? Porque se eu for utilizar o controle voltwatt, eu vou cortar a potência ativa dele. Então, como é que eu vou remunerar ele para que ele pense dessa maneira? E se eu for usar o controle voltivar, eu vou exigir minimamente um inversor sobredimensionado, para eu ter margem para injetar ou absorver potência reativa, que é financeiramente mais inviável do que o inversor normal. Então, como é que eu vou motivar o consumidor a pensar dessa maneira? Né? Então, uma pesquisa nesse sentido seria muito interessante. Por fim, as minhas referências bibliográficas usadas na apresentação. E é isso, pessoal. Muito obrigado. Deixo agora à disposição da banca. Obrigado, Fonso.